E o Campeonato Pernambucano ganhou uma nova musa. A modelo Viviane Araújo foi o destaque da festa do América para divulgar o novo padrão do time. Fundado há 96 anos, o Mequinha, como é conhecido, volta a disputar a primeira divisão do estadual depois de 15 anos. E hoje à tarde foi a vez do Central apresentar o novo uniforme. Também a modelo Viviane Araújo foi o destaque da festa.